Hoje a gente vai assistir filme no cinema. Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui do canal. Príncipe daqui. Oi, tchau. E hoje a gente vai assistir filme no cinema. A gente tá aqui no Rema, no shopping, né, no Roma, e a gente vai aproveitar pra assistir um filme no cinema. É, cinema vem aqui. E tá lá atrás. É, só que antes a gente vai passar aqui no box pra tomar um sorvete. O papel, cinema. E família. É, vai passar um cinema. Vai cair? Vai. Então tá aqui dormindo. A gente vai lá no bebê agora comprar algumas besteirinhas pra gente assistir filme comendo besteira. Nossas comprinhas, o Brian desmaiado aqui, o Theo já tá no colo. Nossos carrinhos do livro já passou o Brian pra lá. E pagar nossas coisas. Hey, Horace. It's a bigger French name. Chanel. No. Chanel Dion. No. Beyoncé. Brian. Brian. A Peppa está de volta às telonas. Venha comemorar 20 anos de Peppa Pig com uma experiência cinematográfica totalmente nova. 10 episódios exclusivos e novas músicas. Da Tata. Quer entrar nessa disputa com ela? Pois que vença a melhor. Mas é muita cara de pau, né? E qual será o seu próximo plano, Matilde?
fala aí, que ele vai falar. Eu assisti filme e eu fiquei com medo. No cinema, fala. No cinema. Fala aí. E eu fiquei com medo. Que mais? Que mais? Nada. E o Théo não assistiu nada? O Théo dormiu metade da sessão. Você não assistiu nada não, mozinha? Você não assistiu nada não, mozinha? Não, meu amor. Eu fui pra dormir, mamãe. Eu tava lá dormindo, mamãe. Eu tava lá dormindo. O vídeo por aqui. Obrigada por ter assistido o vídeo até aí. Tchau.